Olá, queridos e queridas leitoras do Cinema Pop. Meu nome é Renato Marafon, sou editor-chefe do site. E hoje venho fazer a crítica pra você de um remake de um dos filmes que marcou a minha infância. Um filme de terror que me aterrorizou por anos. E eu aposto que marcou a infância de muitos de vocês também. Sim, hoje eu venho falar pra você da nova versão de Brinquedo Assassino. O boneco ficou super bizarro, tem gente que compara ele aí com o Whindersson Nunes. Não que o Whindersson Nunes seja bizarro, você entendeu? O rosto ficou meio parecido. Desculpa, Whindersson. E teve muita polêmica na internet, afinal a gente tá numa era aí de reboots, remakes, sequências e nada criativo de novo no front. Mas antes de eu continuar essa crítica, eu queria pedir pra você curtir aí o vídeo, a não ser que você seja o Whindersson Nunes que não vai curtir o vídeo, e se inscreve no nosso canal pra receber as novidades fresquinhas do Cinepop. See how much fun we had. O primeiro Brinquedo Assassino foi lançado em 1988 e a história acompanhava uma mãe que dava um brinquedo pro filho, um bonequinho que tava super na moda, sem saber que ele tava possuído pela alma do serial killer Charles Lee Ray, ou pros mais próximos aí, o Chuck. Bom, a história gerou várias sequências, marcou minha infância. Nossa, Brinquedo Assassino 1 e 2, gente, eu ficava com medo. Ainda teve a boneca da Xuxa aqui, que eles falavam que arranhava as pessoas. Então minha infância foi praticamente com fobia a bonecos. Eu morria de medo, minha tia tinha um bonequinho assim, que ele abria o olho, fechava o olho, mas o olho travou, ele ficava com o olho só. Então eu sempre tinha muito medo de boneco, mas os filmes foram perdendo a graça, virando ali comédia. Depois o terceiro Brinquedo Assassino, a gente teve a Noiva de Chuck, que foi o último filme bom da franquia, saudade da Noiva de Chuck, eu adorava ela meio roqueirona ali, com roupa de couro. Aí a gente teve o Filho de Chuck, que foi um absurdo, mas foi engraçado. Mas eles decidiram substituir o boneco animatrônico por CGI, porque eu acho que fica mais barato. E os dois últimos filmes da franquia foram tenebrosamente ruins, né? O Culto de Chuck lá, e eu não gostei. Depois que o boneco ficou totalmente criado em CGI, eu achei que perdeu totalmente a graça e o terror, né? Porque às vezes também tinha umas piadinhas, mas ficou um absurdo. Agora, enquanto o Don Mancini continua seguindo ali com a história de O Culto de Chuck, ele vai fazer uma série de TV, a Onion Films conseguiu os direitos de adaptação para fazer um remake da história. O grande destaque desse novo Brinquedo Assassino tá no seu elenco. Ele é estrelado pela Aubrey Plaza, uma atriz que eu acho sensacional. Ela estrelou um filme que chegou direto em home video no Brasil, chamado Ingrid Goes West. Se você não assistiu ainda, corre assistir. E ela vive a mãe do garotinho Andy, aqui vive pelo Gabriel Bateman, maravilhoso também, só que a história é totalmente diferente do original. Ela trabalha numa loja de departamento, ela é solteira, tem vários problemas de relacionamento, ela é amante de um homem casado. Eu achei muito legal esse roteiro, que é muito mais audacioso. Ele mostra aí ela como uma mulher muito falha, que quase não tem tempo pro filho, e pra tentar justificar essa ausência dela, ela consegue um bonequinho, o Buddy. É um boneco que tá na moda, tudo, mas lá na loja devolvem um desses bonecos, porque ele tá com um problema, ele vem com defeito de fábrica, dessa vez ele não vem possuído pelo nosso querido Charles Lee Ray, e ela consegue pegar esse boneco, que é caro, ela não tem dinheiro, mas ela consegue com desconto, pra dar pro filho dela, pro Andy, no aniversário dele, porque ele é uma criança super solitária, ele sofre bullying e tudo mais. Então a história principal desse remake é totalmente diferente do original. A gente vai ver aí como que o Andy se relaciona com esse novo boneco, que ele é tecnológico. Então, parece mesmo um episódio de Black Mirror, o bonequinho, ele se conecta com Wi-Fi, ele fala, ele consegue controlar outros objetos conectados à internet, e o terror vem disso. Mas, na verdade, esse novo filme, ele tá muito mais pra um drama do que pra um terror. Pra você ter uma ideia, eu fiquei com dó do Chuck várias vezes. O Chuck, ele só é um boneco tecnologicamente moderno, mas quando ele tem um problema lá de fábrica, que ele consegue ter uma mentalidade própria, ele também só quer ter um amigo. E ele faz de tudo pra agradar o Andy, mas o fazer de tudo dele é matar um monte de gente, esfaquear todo mundo e tudo mais. Mas é muito legal essa dinâmica entre os dois personagens. São dois personagens solitários. Ele é triste demais. É muito triste, porque a gente tem aí um relacionamento muito mais aprofundado da mãe do Andy com o Andy e do Andy com o Chuck. O Chuck, na verdade, dessa vez, não é um boneco possuído pelo mal. Ele é um boneco que tem sentimentos. E isso é muito louco. Gera algumas mortes interessantes. A morte ali que envolve Natal, pra mim, é a mais legal do filme. Mas não
tem cenas gore de terror. Eu imaginava que ia ser um terrorzão com várias cenas de assassinato ali, e quase não tem. As cenas de assassinato são bem xoxas, é uma cabeça aqui, uma coisinha ali, mas nada que remete ao original, que tem cenas icônicas de assassinato e tal. Esse Chuck, ele é muito mais Nutella, não é um Chuck raiz, então ele não causa mortes ali muito assustadoras. Mas o terceiro ato tem algumas surpresas ali no supermercado, envolvendo vários outros bonecos Buddy, que eu achei muito inteligente e que daria várias sequências se esse filme não tivesse ido mal nas bilheterias norte-americanas. Ele só fez 30 milhões nos Estados Unidos, o que provavelmente vai inviabilizar novas sequências aí desse remake de Brinquedo Assassino. Enquanto o Brinquedo Assassino original de 1988 foi dirigido pelo Tom Holland, não é o ator de Homem-Aranha, e sim um dos principais diretores de filmes de terror dos anos 80, ele que fez aí A Hora do Espanto 1 e 2. Essa sequência é dirigida pelo Lars Kraveberg, que tem no currículo só o filme Morte Instantânea, Polaroid, um filme que tenta imitar ali Premonição, mas com uma câmera Polaroid, que é bem fraquinho. Aqui, eu achei que ele consegue criar um visual interessante para esse filme, e eu gostei do novo visual do Chuck. Muita gente tem xingado aí, falando que parece que ele fez harmonização, que a sobrancelha tá muito fina e tal. Eu achei que tá bem melhor esse Chuck animatrônico do que o Chuck que eles tinham colocado nos últimos filmes ali do Don Mancini, o criador da franquia, que era todo feito em CGI. Não funciona. Esse Chuck, pelo menos, a gente acredita ali que ele tá ali, não que ele foi criado por computador. Sem contar que ele é dublado pelo Mark Hamill, de Star Wars, né? Então, se for assistir, vai assistir legendado, porque vale muito a pena. Eu gostei desse novo Brinquedo Assassino no geral. Eu achei que ele acerta muito mais como um drama do que como um filme de terror. É diversão garantida nos cinemas. Você vai, você assiste, você toma bons sustos. Ele parece um episódio de Black Mirror. Ele toma decisões criativas muito diferentes do filme original, então eu não vejo ele como um remake, pode ser até um reboot ali, porque ele traz o Brinquedo Assassino, é claro, mas a história é muito diferente do primeiro filme, então eu gostei porque ele consegue se aventurar por caminhos diferentes, né, usando a tecnologia agora, para trazer essa discussão aí de até onde a tecnologia vai beneficiar a gente ou vai matar a gente. Mas é um filme de diversão ali, passageiro. A gente vai assistir o filme nos cinemas e daqui a alguns meses a gente nem vai lembrar que existiu um remake de Brinquedo Assassino. Eu acho isso muito triste, né? Porque o primeiro filme é um clássico da história cinematográfica até hoje. O filme já tem mais de 20 anos. Então é triste porque agora Hollywood só tá nessa de reboot, remake, spin-off, derivado, tal. E não tem ideias novas, né? E eles poderiam tentar investir em ideias novas. Vale pela diversão. É um filme que ele consegue entreter. Ele é um filme que ele consegue dar alguns bons sustos. Mas é um filme totalmente esquecível. Mesmo assim, eu gostei da experiência, eu fui revisitar esse clássico aí que marcou minha infância e vou continuar tendo medo de boneco. Brinquedo Assassino, nota 7. Depois de assistir, conta aqui embaixo se você concorda com a minha crítica, o que você achou aí dessa nova versão de Brinquedo Assassino. Temos que detê-lo. Me ajudem! Jesse!